O grande momento do futebol. Oferecimento Itaipava. Vai verão, vem verão. E sua Itaipava continua 100%. Verão na Band tem. Verdade? É isso. Ai, ele peidou, Certa resposta. Ou desafio. Quem será que vai adentrar esta água que todos os gringos falam que é fétida, é suja? Hoje, 9h15 da noite, ao vivo. Assistam que vai ter muito desafio e vocês vão gostar. Maravilhoso. Entre nessa trollagem. No Pânico na Band. Oferecimento Tênis Pé Baruel, o desodorante que combate 99% de fungos e bactérias. As marcas do verão são bem diferentes entre si. Tem as louras, as morenas, as grandes e as perigosas pequenas. Algumas deixam marcas em muitos. Outras marcam instantaneamente. Algumas podem marcar para sempre. Outras duram só o verão. Mas todas são acompanhadas da mesma cerveja. Itaipava. Vai verão, vem verão e sua Itaipava continua 100%. Beba com moderação. A Casas Bahia vale muito mais a pena. Notebook 2 em 1 positivo com Intel Quad-Core e Windows 10 por R$ 69,90 mensais. R$ 69,90 por mês. Smartphone Moto G para dois chips com câmera de 13 mega por apenas R$ 85 mensais. É isso que você ouviu. Só R$ 85 por mês. TV 48 Samsung LED Full HD por R$ 149,90 mensais. É uma Samsung. Parcela grande e parcela pequena. E em até 14 sem juros. Vem pra loja, vem pra Casas Bahia. Ai, calor intenso de verão. E promoções de 20% nas piscinas Zig. Era isso que faltava pra você ter sua piscina completa e instalada. Passe hoje em uma loja Zig e confira outras vantagens. Zig, é fácil ser feliz. No mundo dos zumbis. Sabe onde tem pão quentinho com bastante miolo? É Busto Piranga. Opa! Na praia de nudismo. Onde tem um lubrificante bom pro carro? Lá no Poço Ipiranga. Lá nos Contos de Fadas. Onde eu troco quilômetros de vantagens por passagem aérea? Poço Ipiranga. E camarão. Camarão? Fazendo a moranga, né? Olha o tamanho. Onde você estiver, pergunta lá no Posto Ipiranga. Um lugar completo esperando por você. Eu já provei muitas cervejas na minha vida, mas nunca me apaixonei por nenhuma. Até o dia que eu provei a Proibida Puro Malte. Proibida Puro Malte é demais. É uma verdadeira cerveja 6 estrelas. Proibida Puro Malte é para quem gosta do melhor. Por isso agora eu posso dizer com certeza, encontrei minha cerveja. Proibida Puro Malte, a verdadeira 6 estrelas. Como toda proibida, é gostosa demais. Aprecie com moderação. A moderninha do UOL, a maquininha sem aluguel que aceita débito e crédito, agora também aceita refeição. É, isso mesmo. E a moderninha ainda vem com cartão UOL grátis. Você recebe aqui e usa aqui. E nem precisa de conta bancária. E não esqueça, com apenas 5 meses de aluguel dessa daqui, você compra a moderninha e se livra do aluguel. Essa já é sua moderninha. Olha lá, você é magnífica. Moderninha, a maquininha sem aluguel que aceita débito, crédito e refeição. Cobertura completa dos Jogos Olímpicos Rio 2016. Sou violeiro e lanço essa moda. Na mão a viola, no pé minha bota. Sapato, botina, essa marca pegou. 4S eu sou, 4S é show. A 4S Calçados completa seus 25 anos de tradição no mercado, com a maior variedade de botas, botinas e uma completa linha de calçados, em mais de 1000 pontos de venda em todo o Brasil. 4S Calçados, 25 anos de sucesso. 4S é show. Toda mulher gosta de atenção. Por isso, criamos um canal que fala com todas. Envie um SMS com a palavra mulher para o número 1315 e receba preciosas dicas de alimentação, cuidados pessoais, bem-estar, moda e beleza. A informação que você quer saber, direto no seu celular. Você vai descobrir como aproveitar ainda mais o que a vida tem de melhor. Envie agora mesmo mulher para 1315. É só R$ 3,99 por mês. Na Vila é clássico e a emoção é certa. Dois times na liderança de seus grupos, dois gigantes na histórica Vila Belmiro. Quem leva a decisão alvinegra? Santos, Corinthians, ao vivo.
Daqui a pouco na área. Campeonato Paulista. Ai, calor intenso de verão e promoções de 20% nas piscinas Zig. Era isso que faltava para você ter sua piscina completa e instalada. Passe hoje em uma loja IG e confira outras vantagens. IG, é fácil ser feliz. As marquinhas do verão podem parecer inofensivas, mas cuidado. Algumas podem ser bem doloridas. Outras são mais delicadas. Tem as que doem e a gente gosta. E as que a gente não gosta, mas sabe que mereceu. Algumas vêm e vão. Mas outras a gente faz questão de manter. Itaipava. Vai verão, vem verão. E sua Itaipava continua 100%.